like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. See my goals, I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. Olha que óculos luxuoso. Isso aqui é luxuoso, chique, sofisticado e uma das melhores marcas do mercado internacional. Esse é um Montblanc. Olha o luxo da haste dele na lateral. A lente azulada, perfeita para você dar de aniversário pro homem da sua vida no dia 12, dia dos namorados. Olha que peça luxuosa. Claro que eu não preciso nem dizer que você é da ótica especialista. A Cris mandou algumas sugestões especiais para a gente estar mostrando para vocês, mas na loja tem muito mais. Esse aqui, então, é um Montblanc, uma peça super exclusiva que você encontra na ótica especialista aqui em Cascavel. E tem outras marcas, como as peças da Dior, por exemplo, que eles estão recebendo. Esse aqui é um básico na maneira de olhar. Olha a lateral dele, transparente. Olha que peça bonita e sofisticada. Mas vai numa linha mais tranquila, né? Para aquele homem que não gosta de chamar muita atenção, mas quer estar com uma peça boa. A lateral dele, na minha opinião, é o que faz toda a diferença. Linda, né? E olha só, nós temos mais sugestões especiais agora para as mulheres. Esse aqui é um Dior. Olha, a haste dele é toda trabalhada, como se fosse um tartaruga, né? Uma mistura, mas os tons dele vai para os tons de lilás. E a lente dele também vai nessa linha. E ele é todo trabalhado no acetato. Não, melhor dizendo, ele é todo esmaltado e tem essa pegada meio gatinha, né? Puxando pro lado. Olha que peça bonita. Linda, né? E aqui nós temos um da Fendi também que tá maravilhoso. Olha o luxo dessa peça. A haste dele toda trabalhada e a frente também puxando sempre para esse ar de gatinha, mas é um gatinha muito sofisticado, muito chique. Lindo, né? Você viu quanta coisa bonita você encontra na ótica especialista? Isso aqui são apenas algumas sugestões. Semana passada a gente gravou um editorial dentro da loja, mostrando a loja. Aqui são gavetas e gavetas que não acaba mais, além dos mostruários que ficam à frente, que você fica conferindo tudo. Tem muita coisa bonita. Nós temos um vídeo, inclusive, que eles fizeram aí, em cima dessa data especial do Dia dos Namorados. Você senta, escolhe com tranquilidade, você, seu namorado, sua esposa, sua noiva, enfim. Tem muita coisa bonita que vale a pena você conferir direto na ótica especialista. Então, confira esse vídeo, passe pela ótica especialista e presenteie com mais amor, com mais elegância e sofisticação, com as peças únicas que você só encontra na ótica especialista. Songs have been sold, we've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life, my woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind, my brother, I'm still savvy. Soon I'll be 60 years old, my daddy got 61, remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children...